A economia brasileira gera mais de R$ 1 trilhão durante o primeiro trimestre de 2015. A agropecuária foi o destaque. O cálculo do PIB, o Produto Interno Bruto, é feito pela soma de todos os bens e serviços produzidos em um país. Nesta sexta-feira, o IBGE divulgou o resultado do primeiro trimestre de 2015, que foi de R$ 1 trilhão e 408 bilhões. O destaque foi o setor de agropecuária, que cresceu 4% em relação ao mesmo período do ano anterior, puxado especialmente pela produção de soja. Um quarto da economia teve desempenho positivo e foi exatamente o serviço de informação, aí puxado pelas TICs, né, e pela internet e o serviço de telecom, a parte da extrativa mineral, puxada aí tanto pelo crescimento da extração de minério de ferro como de petróleo também, e também a parte da agropecuária aí com destaque enorme para a soja, que é a maior lavoura brasileira, que tem um peso muito grande nesse primeiro trimestre do ano e está com expectativa tanto de alta de produção como também de ganho de produtividade. Ainda segundo os dados apresentados, o PIB do primeiro trimestre de 2015 foi 0,2% menor do que o trimestre anterior. O ministro da Fazenda, Joaquim Levy, comentou a divulgação do PIB em um almoço com empresários aqui no Rio de Janeiro. O ministro afirmou que os números refletiram o clima de incertezas do início do ano, mas que agora o cenário já mudou. Ele citou os principais campos de atuação do governo federal na economia: o realinhamento de preços, o reajuste fiscal e os estímulos para a retomada do crescimento. O governo está tomando medidas importantes para manter a economia, reanimar a economia. Em algumas áreas, é como se a economia tivesse batido no teto, tivesse chegado ao limite, mas o governo está tomando medidas importantes. Ontem teve essa liberação para um setor que é um setor extraordinariamente importante para a economia, que é da construção civil, então liberamos mais de R$ 20 bilhões. Semana que vem, a presidente vai estar anunciando o plano de safra, é um plano ambicioso, em que nós procuramos fazer muito, porque a agricultura também é importante. Nós estamos vendo a indústria e alguns setores reagirem até pelo novo câmbio, é um dos realinhamentos de preço, esse câmbio, dando indicação para a indústria ser mais competitiva, tanto em relação à exportação quanto vis-à-vis, face aos importados.